Bem, hoje vou fazer uma opinião, não muito breve, sobre o The Stand, do Stephen King. Eu tinha começado a falar neste livro no diário de leituras, mas eu acho que me estendi muito a falar sobre o livro, portanto vou cortar essa parte e colocar a seguir a isto que estou a falar agora. O The Stand é um livro pós-apocalíptico do Stephen King e que eu não recomendo que seja o primeiro livro que vocês leiam do autor. Nem que seja dos primeiros livros a ler do autor. É um bocadinho diferente daquilo que ele escreve. É um bom livro, na minha opinião, ou pelo menos gostei. Não é o meu favorito do autor, nem de longe, nem de perto, mas que não acho que seja tão aterrorizador como algumas coisas de terror que ele tem, nem acho que seja tão bom como, por exemplo, o The Green Mile, Shawshank Redemption, que são alguns dos livros que ele escreveu que não têm menos horror, assim, de uma maneira mais explícita. Portanto, é assim um livro que fica no meio, é um livro que eu acho que está mais focado nas pessoas. Mas eu vou deixar o resto da minha opinião já a seguir. E por último, o último livro que eu terminei de ler recentemente foi aqui o livro do Stephen King que eu comecei a ler em janeiro, o The Stand, um livro de 1300 e troca o passo de páginas, que foi uma grande aventura, mas que eu só dei 4 estrelas. Porquê que eu só dei 4 estrelas? Bem, primeiro sobre o que é este livro. Este livro passa-se num período bastante escuro da humanidade. Ou seja, existe uma catástrofe provocada por uma epidemia. Portanto, podes dizer que é um livro pós-apocalíptico, porque existe uma espécie de apocalipse provocada então por essa epidemia. Existem sobreviventes, pessoas que são imunes a essa epidemia, não sabe porquê, o caos está instalado, as pessoas, os sobreviventes são muito poucos. Imaginem uma grande cidade, existem para aí que 10, 20 sobreviventes, portanto, se tanto. Se estivermos a contar com pequenas cidades, então se existirem dois sobreviventes, é muito. E nós vamos acompanhar esses sobreviventes e a maneira como eles sobrevivem. Até aqui tudo bem. Depois existe uma coisa interessante, que eu achei interessante, pelo menos, é que a maior parte destes sobreviventes sempre foram pessoas que tinham sonhos vívidos. Eu achei esse facto interessante. E porque é que isto é relevante? Porque elas tinham pesadelos, como a figura que é o Randall Flagg. Se vocês já alguma vez ouviram falar no, na série Torre Negra, então sabem que o Randall Flagg é uma personagem que aparece lá, somente no primeiro livro. Não sei se depois mais para a frente provavelmente aparecerá outra vez, portanto foi bom eu ter lido este livro enquanto não li mais livros da Torre Negra. Depois, eles também têm. Alguns também têm sonhos com uma senhora muito idosa, já de cento e poucos anos. Que é a Mother Abigail. E, portanto, acabamos por ter as forças, de um lado o medo com o Randall Flagg, coisas mais benignas do lado da Mother Abigail. Portanto, vai haver aqui uma divisão por parte das pessoas. Umas vão para o lado da Mother Abigail e outras vão para o lado do Randall Flagg. E depois aqui o The Stand é porque vai haver supostamente uma luta ou uma altura em que ambos estes lados vão se defrontar. O que é que eu não gostei? Da parte da Mother Abigail e de algumas personagens do lado da Mother Abigail existe uma componente religiosa muito grande que eu não achei particularmente piada, basicamente. Da parte das pessoas que estavam do Randall Flagg. Penso que poderia ter sido mais explorado, mas eu penso que não era essa a intenção do autor. Esta parte vou deixar aqui bastante críptica. O que é que eu gostei mais deste livro e era capaz de continuar a ler mais 1000 páginas? É que é um livro sobre pessoas. É um livro sobre
maneira como as pessoas se desenrascam quando o mundo se desfaz. Tudo aquilo que elas conhecem se desfaz, elas têm que lidar com a morte das pessoas mais próximas delas, e de repente têm que lidar com pessoas que não conhecem de lado nenhum, e que juntas têm que lutar para sobreviver. E para mim essa parte é a melhor parte da história. Gostei muito do início do livro, mesmo muito, porque tem aqui muitos capítulos que podiam ser quase pequenos contos, porque nós vamos todos sobre o tema de como é que a epidemia se espalhou. Depois o Stephen King começa a falar de certas personagens e no parágrafo a seguir elas morreram. Tudo é morreram. Conto, para mim é como se fosse um conto. É também muito interessante ver algumas das personagens. E tentar perceber ao início, então, mas ok, esta personagem está aqui, esta personagem vai ser uma personagem principal, vai ser secundária, vai já morrer daqui a uns capítulos, vai morrer a meio do livro, não sabemos. Portanto, estejam preparados para tudo, porque neste livro tudo pode acontecer. Eu li a versão do livro que é completa, portanto, não foi a versão que foi publicada inicialmente. A versão publicada inicialmente é uma versão de 800 e poucas páginas, entre 700 e 800, portanto, publicada em 79. Isto é uma das primeiras obras do autor. Mais tarde, eu não me recordo em que ano, porque me esqueci de ir ver, apesar de já ter ido ver isso há mais tempo, mas datas não é comigo. Mais tarde, depois, então, foi publicada a versão completa. Não sei se é melhor ler a versão completa ou não, porque eu só li a versão completa. Porque, assim, é verdade, a história. Eu não achei que a história se arrastasse. Porque lá está, a parte que eu gostava a gostar mais era a relação entre as personagens. Ver as personagens a lutar e a relacionarem-se umas com as outras para sobreviverem, para criar uma nova, velha maneira de estar, para recuperar algumas coisas que antes tinham. É um livro que, de certa maneira, acaba por estar de acordo com muitas coisas que o Stephen King escreve, na medida em que ele muitas vezes gosta de ter a batalha entre o bem e o mal, e no final dar-nos uma resposta nin. Ou seja, quem é que ganhou o bem ou o mal? Nin não ganhou nem o bem nem ganhou o mal, porque sempre vai existir os dois lados. Mesmo que aparentemente um dos lados tenha ganho, não é para sempre. Portanto, isto é uma batalha que não tem fim. E eu acho isso interessante, porque para mim está de acordo com aquilo que muitas vezes o autor escreve, especialmente quando ele está a falar sobre pessoas, porque eu acho que ele escreve personagens muito humanas, muito realistas, e nem sempre isso é possível de ver ou de encontrar noutros livros. Autores de fantasia que escrevem personagens que são heróis. Às vezes até parece que nem têm nenhum defeito. Stephen King não, ele escreve personagens que têm defeitos, que têm qualidades, que erram e que aprendem com os erros deles, seja da melhor ou da pior maneira. E isso é talvez uma das mais-valias, não só para mim, da obra do autor, mas também em particular deste livro. Eu acho que se alguém ler a versão mais curta do livro, pode perder alguma destes diálogos, alguma destas relações entre os personagens, porque ainda são bastantes páginas de diferença, portanto, para 800 para 1300, faço umas contas porque eu não sou boa com contas, mas ainda são algumas páginas. Portanto, é por perder alguma coisa. Pronto, já lá está. Eu dei-lhe 4 estrelas. Gostei muito de acompanhar aqui algumas das personagens. Houve aqui partes em que fiquei assim, tipo, pronto, ele vai matar a personagem, então vamos ver, elas vão morrer, vão morrer. Não vos vou dizer se vai acontecer ou não, em alguns casos, se calhar aconteceu, noutros, não.
Elas foram salvas ali mesmo no último minuto. Porque às tantas nós estamos aqui e estamos com vontade de torcer para que estas personagens sobrevivam e continuem a sobreviver. Talvez não seja o melhor exemplo de livro pós-apocalíptico, ou distópico, porque acho que pode ser classificado com as duas coisas. Eu iria mais talvez para um livro pós-apocalíptico. Mas eu gostei muito da parte das pessoas. E isto, eu já me repeti isto mil vezes. Mas é que eu gostei mesmo da parte das pessoas. A motivação por parte de algumas pessoas é que. Talvez não tenha gostado. Eu tive também outro problema aqui com este livro, que não é um problema muito grande. É que, por exemplo, não sei se já viram a adaptação cinematográfica do Pistoleiro, em que o Randall Flagg é protagonizado pelo. Esqueci o nome dele. Ah! Como é que eu esqueci do nome daquele ator? Matthew McConaughey. Eu sempre que se falava no Randall Flagg eu só me lembrava da cara do Matthew McConaughey, porque ele faz em alguns personagens que eu já vi de outros filmes, porque eu esse do Pistoleiro ainda não vi. Ele tem alguns gares na cara que estão muito de acordo com as descrições que são feitas do Randall Flagg, portanto, eu achei essa parte muito, muito, muito interessante. Mas tive um problema, que existe aqui uma outra personagem que eu descobri. Existe uma adaptação do The Stand. Eu não sei, acho que é filme. E o Gary Sinise faz de uma personagem que é o Stu. E pronto, sempre que aparecia o Stu, eu lembrava-me da cara daquele ator. E havia ali coisas que eu acho que a personagem dele até. Portanto, que o ator e a personagem estavam em sintonia, mas lá está. Eu não vi o filme, mas achei que estavam em sintonia. As outras personagens, porque alguns vi os atores, achei que não tinham nada a ver e que até em termos de idades não estavam muito bem caracterizados, mas pronto. Mas isso já é outra conversa. Mas achei interessante. Não, provavelmente não vou ver o filme. Isto para mim seria mais um livro, o The Stand. Acho que tinha funcionado como, para já, série de livros, estava para uma duologia, à vontade, ou uma trilogia. Adaptado, não para cinema, para televisão, acho que sim, como série, poderia ser algo bastante interessante, porque isto tem muito por onde desenvolver. Uma outra coisa que eu adorei neste livro foi o. Referências a vários livros, alguns que eu estou interessada a ler, outros que eu já li. Portanto, começa com uma referência ao Damon Lover, que é um conto de uma das minhas autoras preferidas, que é a Shirley Jackson. E o Randall Flagg é comparado ao Damon Lover, que é um conto da Shirley Jackson sobre uma mulher que é levada a fazer algumas coisas por um amante que é um demónio. Por acaso está no livro The Lottery and Other Stories, que vai ser traduzido este ano para português, portanto, se estiverem interessados, estejam atentos a esse livro. Passa publicidade, mas é algo que estou bastante entusiasmada por finalmente haver mais um livro da Shirley Jackson em português. Outros livros que tenham sido mencionados: Watership Down, eu agora não me recordo o nome do autor. Existe uma adaptação cinematográfica na Netflix, recentemente. É um livro para crianças, mas sobre coelhos, e acho que é os coelhos vão estar em guerra. Eu já percebi que é mais ou menos esse o coisa. É um livro que eu quero ler. Tenho curiosidade porque há alguma referência já em vários livros e outras peças que eu tenho visto é esse livro. É um livro que é referenciado. Não sei se tem spoilers neste livro, mas é interessante. Sim, vocês tenham cuidado com livros do Stephen King, porque ele não tem problema nenhum em falar em spoilers. Um outro livro que eu não estava à espera de encontrar várias referências no The Stand é O Senhor dos Anéis. Várias referências. Eu adorei, obviamente, porque sou completamente nerd pelo Senhor dos Anéis, portanto, encontrar referências no Stephen King, num livro do Stephen King ao Senhor dos Anéis foi tipo.
Tipo, ah, que fixe! Pronto, e eu várias. Eu acho que havia mais um ou outro livro que também apareciam, mas este foi aqueles que eu decorei. E que achei interessante. Não estava à espera de ver. Normalmente, nos livros de Stephen King, que eu já li, existem muitas referências musicais. Normalmente, bandas de rock. Algumas delas que não conheço lá nenhum. Também já apanhei algumas referências a livros, mas é, por exemplo, um ou outro. E neste, no The Stand, tem várias referências a livros. Estes três são livros que eu, pronto, realmente, dois deles não, um é um conto, um é um livro, que eu conheço e gosto. Um deles eu quero ler. E eu, pá, eu ia jurar que havia mais um livro. Mas eu não lembro qual é que é, portanto. Enfim. Já leram o The Stand? Ficaram interessados em ler? Digam-me nos comentários e. Até o próximo vídeo.